11 horas da manhã. Imagina o calor do caralho. 11 horas da manhã. Pô, tem que pegar uma água, tô morrendo de sede. Pera aí que eu já vou. Pegar uma água. Tem uma sede horrível. Vamos lá. Eu sou artilheiro, eu acho, não sei nada. Boa tarde, meus amigos. Sejam todos muito Boa bem-vindos tarde, à meu amigo. transmissão desta partida. O clima aqui dentro do estádio é ótimo. A torcida está fazendo a maior festa na arquibancada. É, mas fora do estádio parece que vem chegando um aguaceiro daqueles, hein? Mesmo assim, os jogadores prometeram que chova ou faça sol, chova muito, chova pouco, vão se desdobrar em campo para oferecer um grande espetáculo na tarde de hoje. Grande espetáculo, tá, Um viu? estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Ah, e a partida já começou, hein? Mandou ali na marca do pênalti. A falta está marcada. O juiz levou só na conversa. Não sai o cartão. Não fui eu. Não posso fazer nada. Gosto, eu vou Ganhou dormir. por cima de Nossa, cabeça. eu dormi tudo torto. Tocou com Ele a tá de cabeça lado, no num alto. canto da O quartel cama. técnico e o massagista Não era ali pra eu na dormir área também. defender o gol. Pode. Não era pra eu dormir, era pra eu estar acordado. Eu acabei, nossa, apagando. Passou pelo marcador. Chegou na marcação e recuperou a bola. Eu não consigo ver o ângulo Desarmou o que eu tô. adversário e saiu com ela. Chutão para frente. Está em boa posição. Aí não, tem que jogar lá para frente. Fez o lançamento para. Vem a batida! Nossa, quase O jogo é bicicleta, gente. parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Caraca, quase fiz um gol de bicicleta, mano. O goleirão mandou lá para frente. Início de jogo, vamos ver qual dos times vai conseguir abrir o placar. Nossa, eu passei Mais uma um pouquinho. vez ele está avançado, impedimento. É que eu não tenho muito referência lateral. Tem que ficar vendo ali o mapinha. Eu tenho que ficar no mapinha ali, ó. Pra ter referência lateral que eu tenho que Mandou um ficar. balão lá para frente. Vou ver o negócio na cabecinha dele. Mas daí quando às vezes eu avancei demais, o cara já passou. E Ele a tipo, bola meio que chegou fudeu. nele. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Ataque, Salas! Deu bobeira! Gol!
Deu bobeira, é gol lá. Deu bobeira, é gol. E o time sai na frente, 1-0. Com a vantagem no Valeu, placar, toma bem-vindos, gente. pressão do Bem-vindo, outro gente. lado. Precisa manter o Vamos ritmo até o começar essa final. madrugada gelada. Mandou a bola pro ataque. Passe para frente. Não. Vai sair o chute. Nossa, Uma devia ter boa dominado essa finalização, faltou bola. pouquinho para entrar. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Dominado essa bola, gente. Ter dominado essa bola. A metida de bola para frente. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Salas tentou a metida de bola. O cara foi se agarrando com o outro em vez de chutar a bola, gente. Meteu a Ela bola para para de se agarrar com o frente. outro e chutar essa bola, gente. Bola lançada Bola para o foi essa? ataque. Não sei se foi para mim, se foi pro outro. Não lembro. Meteu um bico nela, lá para frente. A vantagem de 1 a 0 no placar mostra bem o domínio da equipe. Demorou, demorou. Demorou demais. Jogou a bola lá para frente. Mano que dorme anda leva, querido. Pode ficar dormindo, não. Metida de bola ali para o companheiro. Tem Olha lá, deixei jogador em pro cara. boa posição no Não. ataque. Deixei pro cara que eu entrei em impedimento. Ocorrência é só pra ficar impedido. Mandou para a zona de perigo. Mandou pra zona de perigo. Lançamento longo para o ataque. Nossa, eu ia pegar. Quase que ele dormiu de novo. Deu um chutão para frente. Passe pelo alto. E agora, o que é que eu faço? Me diz o que é que eu faço com essa Tentou mais um solidão. drible e acabou sem a bola. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como Tentei ser te alguma coisa com tanta esquecer. gente lá dentro. Menti pro coração. Belo drible, enganou a marcação. Cruzou. Não! Não acredito que eu errei. Na verdade, eu desisti porque eu pensei que ele ia pro Ele meio. mandou a bola Daí para ele frente. cruzou. Daí me fudeu. Eu tinha desistido desse passe. Fez o lançamento para frente. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Saltou e Tá que bom! Não acredito que ele errou! jogou na frente para ver o que dá. Chegou e cortou. Nossa, não acredito que ele errou! Caralho, não acredito que ele Ainda errou! fez a diferença na frente, mas foi o meu campo, fundamental na criação e na contenção, que está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. Somente um gol no primeiro tempo, vitória magrinha. Tá ganhando pelo menos, né? Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. É, ele chegou cometendo a falta. Nossa senhora, o que aconteceu? O cara quebrou o braço. A defesa conseguiu afastar. Jogou a bola lá para frente. Bola enfiada entre a marcação. Mandou a bola para a área. Nossa, olha isso, bola pra área, mandou a mão no Vai goleiro, atacar por dentro. mandou Algo na área, mandou diferente no acontecendo goleiro. agora. Não sei se era o caso, não.
Ele mandou a bola para frente. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Boa. Opa, é falta. Nossa, dele. Falta. Falta onde, gente? Falta onde? Ai, demorou. Apertei o botão e demorou. Sozinho se perdeu. Apertei o botão pra ele passar essa porra. Essa bola demorou um século a passar. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Salas. Procurou alguém ali na frente. Mete essa bola dentro do gol. Ai! Vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito. Um belo gol. Estufando a rede. E eles conseguem ampliar a vantagem. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Ah, eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Por que esse passe cumprido que ele fez, hein? Boa antecipação. Não pegou. Nossa, lá vem ele pela esquerda. Cruzamento. Não deu pra ele alcançar. Bola fora. Não pegou a bola. Passei correndo. Você quer pegar? Não pegou. Meteu a bola pra frente. Nossa, corre, não tá correndo. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Ah, se eu tava na frente, nem vi. Nem vi que eu tava na frente. Meteu o bico nela, o goleiro. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A intenção foi ótima, mas na prática... Ai, demorou demais, que esticou, vai com essa perna bola. E levou melhor. E o time consegue conter o avanço do adversário. Então, tava impedido de novo. Bateu pra frente. Bateu pra frente. Um espaço. Ele avança em direção à área. Chegou cortando na hora H. Meteu um bico nela, lá pra frente. Chutão pra frente. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. E ele chega bem pra acabar com o ataque. Jogou lá pra dentro. Foi pra dentro da área, joguei na mão do goleiro. Jogou a bola lá pra frente. Recebeu o passe. Lançamento por dentro da defesa. O cara não tem perna mais pra correr, não. E tudo não. Mandou ela pra frente. Tá lá dentro! Que passe bonito! Com três gols na frente, já dá pra comemorar.
outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Que passe o cara me deu agora, hein? Agora... Hoje ele já marcou dois. Vem mais por aí. Agora no placar, 3-0. Tava bem ali, tomou a bola. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Meteu a bola pra frente. Passe pra frente. Sim. Passou pela defesa. Putz! Ah, os caras estavam empurrando o estadio para a defesa adversária. Nossa, se eu acerto um chute, ia ser bonito. O cara tá me empurrando, não consegui. Olha lá. Nossa, não consegui segurar direito. Chegou a hora da substituição. O cara tava pregado em campo, não tinha mais. Pregado, nem o cara tá pregado aqui no chão. Uma mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Não importa se jogar mal ou não. O que interessa são os três pontos. Terminado o jogo, vamos para. A gente garantiu a colocação. 13 pontos na frente. Melhorei meu status. Agora Eurocup. Esse cara tá sarai, gente. Tá ligado? Isso aí é chato, hein?